O meu nome é Antônio Tavares da Silva. Eu nasci no município de Santa Terezinha, num sítio chamado Fundão, no dia 28 de janeiro de 48. A lembrança é a de infância, né? A infância, de que eu não brincava, que naquela época não tinha. As casas eram longe uma da outra, né? Aí você tem lembrança de quê? É só do sítio, do mato, né? O sítio que lá era sítio. A gente tinha um sítiozinho de café. Aí a lembrança que tem é essa. E da minha avó, Josefa Osana da Conceição. Era agricultora. Era vizinho. Vizinho. Assim, como daqui uma distância de 200 metros, por aí. Não, na época não existia energia, não. A energia veio agora de pouco tempo pra cá, a energia veio de... Mais de quando o Lula ganhou, que botou luz para todos, né? Aí foi onde veio a energia. Eu ia, às vezes, madrugada, meia-noite, eu ia mais minha... Faltava café na casa da minha avó, e ela me acordava e eu ia buscar café na casa da filha dela, com uma base de uns 2 quilômetros de distância, agarrado na saia da minha avó, para ela fazer café. Andava com o candeeiro nas cabeças. Naquela época já era, nós já éramos 4 irmãos, depois nasceu um. Não, naquela época só tinha eu e o meu outro meu irmão, Francisco Tavares da Silva. Só nós dois, é. E meu pai e minha mãe. Meu pai era da roça, e ele negociava, ele vendia feijão na feira, às vezes ele ia em Lagoa do Ouro, correndo, comprar abacaxi para vender. Nas costas de animais. Não, eu não ajudava porque eu era pequenininho, eu tinha 6 anos de idade, né, por aí, 5 anos. Não sabia nem o que era brinquedo. Nem de barro eu não sabia ainda, eu não... Eu vim conhecer o que era brinquedo quando eu vim morar em Bom Conselho. Aí eu vim ver o carrinho, aqueles carrinhos, um carrinho de plástico que existia antigamente. A casa era uma casa de taipa, feita de taipa, e os esteios da casa eram de coco aricuri. Não era de madeira, era de coco aricuri, os esteios, linha da casa, entendeu? Minha mãe ficava em casa cuidando da comida, ou então ia também, aí o sítio era ao redor da casa e ela ia colher o café, né? Que tinha um sítio de café. Não lembro, eu nem lembro que ela ia na roça ainda. Eu era tão pequeno, eu nem lembro que ela ia na roça. Eu só vim lembrar que, assim, de roça quando eu vim morar em Alagoas, lá em Areias. Aí foi que eu vim saber o que era a roça, porque eu já estava meio grandinho, né? Aí eu ia tirar mais meu pai, mandar caru, tirar o espinho para dar o gado. Houve uma seca muito grande na época. Aí a gente ia lá em Santana pegar água para dar o gado. Ela é essa lembrançazinha. Naquela época eu não usei fralda, era o pano. Agora eu com 6 anos de idade eu já andava montado num animal traquejando o gado, traquejando assim, botando de um canto para outro para botar no cercado, né? Mas o meu pai, eu já andava de animal, eu era meio esperto. É um jumento, o fogãozinho de barro e lenha, né? O fogãozinho botava 4 forquilhas, botava um laço, fazia um negócio de barro e fazia um fogão de barro com lenha, para botar lenha. A comida da preferida naquela época era feijão e arroz, feijão e carne de galinha. Tá. Feijãozinho de corda ou feijão de arranca e carne de gado só no dia de sábado em Santana.
comprar carne de gado, aí trazia. Mas sem ter geladeira, não existia geladeira. Lembrava muito de carne de sol quando eu passei a morar na cidade de Bom Conselho. A água eu tinha que buscar com 6 quilômetros de distância nas costas de animal. A barriquinha, duas barriquinhas, duas ancorotas, né? Para beber e comer. E para o gado a gente ia buscar lá em Santana de Ipanema, nas costas de animais. Inclusive a gente, a uva seca muito grande, aí dos animais da gente, para não morrer de fome, a gente soltou ela na estrada e ela aí tomou o destino dela. Tá entendendo? Aí depois, nos anos já em 53, aí meu pai vendeu a propriedade lá, aí viemos morar em Bom Conselho. Porque a gente estava muito perseguido por causa de ladrão. Meu pai tinha 30 reses, aí cresceram o olho lá no meu pai, que estava bem de vida. Aí ele, para não morrer, aí veio morar, a gente veio morar em Bom Conselho, aí vendeu o sítio lá e comprou dois em Bom Conselho. Aí ficou morando em Bom Conselho. Aí essa mudança foi feita para lá, para o sítio, para lá do sítio para Santana de Ipanema. Os móveis da gente foi levado em costas de animais. Foi levado nas costas de animais. Naquela época o pobre só tinha o quê? Uma cama, eu não sabia nem se tinha armário. Sei que foi a mesa, foi levado nas costas de animais. E de volta a Bom Conselho, voltando a minha terra natal, como diz a história, aí a gente veio num caminhão, gabina de tábua, naquela época um caminhão gabina de tábua, Santana. Depois voltou a Bom Conselho. Depois de Bom Conselho, aí nós fui morar nos anos 60, nós fomos morar em Paulo Afonso. Aí já foi, a casa era uma casa taipa e tijolo. Era já uma taipa, uma parte de taipa e uma parte de tijolo. Os irmãos já tinha, nós já estávamos em 5 irmãos. Era Luiz Tavares da Silva, José Tavares da Silva Filho e Paulo Tavares da Silva e Antônio Tavares da Silva. Aí eu já tinha 7 a 8 anos de idade, mais ou menos. Aí eu já tinha visto brinquedo, já jogava pinhão, jogava chimbra, aí era essa bola. O primeiro time de futebol infantil de criança, quem fez lá em Bom Conselho foi eu, quem montou o primeiro time, que não existia futebol na época, né? Só o grande, né? O profissional. Mas timezinho de criança não tinha. Aí eu arrumei uma bola de borracha da época. Aí fiz um time de criança. Aí depois eu saí na rua pedindo dinheiro mais uns meninos e comprei uma bola coraça. Aí fizemos um time, foi feito um time de criança e foi feito um time de rapaz já. Primeiro, segundo quadro, como diz a história, né? Não tinha nome. Era só botar pra frente a bola e jogar. Não tinha nome, não. Continua vários, mas não que eu deixei a herança, né? Quando eu saí, o meu campo de futebol foi feito a Feira do Gado. Aí nós fez o time em outro canto, aí começaram a tirar areia para construir a cidade, aí nós foi e fez outro time no outro canto, aí foi o fim de eu não joguei mais bola nesse campo lá. Escola eu fiz até a quinta série, estudei o pré em escolinha. Assim, cadeira, banca de tauba, né? Banquinha de tira. Aí depois eu fui para outro colégio, já mais, que eu já estava mais avançado. Aí fiz a quarta série no ginásio Souto Filho. E depois eu fiz a quinta série duas vezes no colégio
Mestre, Mestre Laurindo Seabra. Palmatória tinha, levei muita palmatorada. Por causa de criança, reina muito. E outra, eu tinha que... No dia de sexta-feira é dia de era dia, meu Deus, de negócio de... Pra gente saber a tabuada, né? Era a lição da tabuada. Quem errava, aí ia pra palmatória. Um dava palmatorada no outro. Levei muita. Mas errei na época. Errei a quando eu acertei a conta. Aí eu dei, aí errei, pegou no braço do cara. Eu tava com tanta raiva de um colega meu que eu errei a palmatorada, pegou no braço. A nome da professora, de uma, eu duas, eu sei o nome. Agora a última eu esqueci o nome. A primeira minha professora chamava-se Ione. E a segunda chamava Luz de Cardoso. E a terceira eu não tenho mais lembrança. Eu pensava em me formar para direito, já tinha esse pensamento. Um ex-prefeito da cidade lá era o que tinha um estudo, ele era divulgado e ele foi candidato a prefeito, mas nunca ganhou. Ele era divulgado, mas nunca ganhou para prefeito na cidade. Arnaldo Amaral. Eu não me influenciava com ele, porque eu nunca tive ambição, assim, sabe? Eu tinha vontade de me formar para direito, mas não tinha condições, porque eu tinha a roça para trabalhar e tinha animal para cuidar. Cavalo, jumento. Eu estudava de dia e depois eu comecei a estudar à noite. A quinta série eu já fazia à noite, a quinta série. A quarta série eu fiz de dia. E à noite eu fiz a quinta série. Duas vezes eu fiz a quinta série. A primeira vez eu não passei. Na segunda vez aí eu passei. Aí fiz a quinta série. Tinha recreio, tinha lanche. Agora o lanche era leite. Leite, um leite que era dado lá daquele presidente que morreu, era o Kennedy. Mandava leite para Bom Conselho, com as vitaminazinhas, aí a gente era dado aquele leite. A rotina da volta da escola para casa. Da roça. Da roça era sair de madrugada com escuro e chegava à noite. Agora aí era, eu gostava de pescar, quando eu tinha tempo eu ia descer uma turma de meninos de rio abaixo, pescando, até 12 quilômetros nós descia pescando de rio abaixo. Nessa época eu já tinha uma base de uns 10 anos, por aí. Aí depois eu comecei a trabalhar, se você quer que eu diga, comecei a trabalhar de balcão. Eu já tinha uns 12 anos, por aí. Com um delegado chamado Gaudenso. Morei um ano com ele. Aí, depois de um ano, ele queria me registrar como filho, que eu não tinha... Ele não tinha filho. Aí, quando eles viram a minha procedência, aí eles queriam me registrar como filho. E a minha mãe era... A mulher dele era madrinha da minha mãe. Aí ele gostou porque eu era assim... Ele mandava eu fazia as coisas direito. Aí, naquela época, dinheiro de moeda de dois mil réis, essas coisas. Aí tinha misturado naquelas garrafas, aí eu pegava aquele dinheiro que eu encontrava. Aí eu dava a ele, eu nunca quis isso. Aí eles perceberam que eu era uma pessoa de confiança, aí queriam me registrar como filho. Era o delegado Gaudêncio. Era uma mercearia no centro de Bom Conselho. Agora aí não tinha nome, que eu lembro, não tinha nome. Nessa mercearia tinha charque, tinha vários tipos de mercadoria, todo tipo de alumínio, tinha pitu, querosene, sal, açúcar, bacalhau de barrica. Levava no cabo, levava um saco, a pessoa levava um saco e trazia naquele saco que a pessoa levava. Enchia de mercadoria e levava nas para casa. Aí a mercadoria, para o matuto que não sabia, tinha mercadoria que era escrito naquele nome, agarismo humano, não é isso?
Aí um V vale 5, um X vale 10, aí 2X vale 20 reais, 20 mil réis, aí era desse jeito o preço da mercadoria de alumínio, né? Pinico, daqueles pinicos que tinha de estanho, aquela bule, caldeirão, era, essas mercadorias eram penduradas, mas escrito em algarismo romano. Não era em, porque o matuto não sabia, aí ele dizia o preço que ele queria, né? Aí ele já estava vendo lá o valor. Aí as outras coisas eu aprendi, ele dava o preço, eu aprendi, quando chegava a gente, aí eu dizia já o preço, já só eu e os donos mesmo. Eu trabalhei um ano só. Agora, depois eu passei a trabalhar em outra mercearia, mais maior. Aí depois eu... Quem era essa outra? A outra era do senhorzinho, o dono do senhorzinho. Aí já eu já estava aí com uns 15 anos de idade, mais ou menos. Aí eu passei, eu ganhava um preço. Aí o outro me chamou, o Leondas Brandão me chamou. Aí eu já fui ganhar mais e trabalhar direto. Todo dia eu trabalhava na mercearia. Nunca tinha visto falar em Arapiraca. Aí eu vim falar em Arapiraca, assim. Porque na época, antes de a gente ir para vir para aqui, a gente foi morar em Paulo Afonso, nos anos 60. Por causa que a gente que tá, vivia migrando através de melhorar a vida, né? Aí a gente foi trabalhar em morar em Paulo Afonso, nos anos 60. Aí lá meu pai comprou uma carroça de burro e montou uma olaria de tijolo batido. Aí a gente foi trabalhar na olaria e carregar tijolo para a cidade. A cidade estava crescendo. Aí nós fomos. Aí meu pai montou uma olaria e a gente ficou trabalhando, vendendo, carregando e vendendo tijolo e fabricando. Vendia para a cidade de Paulo Afonso. Hoje, essa, aonde a gente quer uma olaria da gente, hoje é a barragem de Paulo Afonso, que é a barragem PA4. Era aquela barragem logo na chegada. Ali era a olaria da gente. Ali. Não, lá não. Lá, agora, em Bom Conselho, eu sabia fazer tijolo batido. Bato com uma grade de dois tijolos, bato o barro e... Agora eu só não sabia enfornar, fazer ele na caeira, né? Só fazia, raspava e botava para secar um em cima do outro, né? Botava, saía virando, raspando, tirando a rebarba e botando para secar. Só isso meu era esse, raspar o tijolo e quando ele estava seco, aí fazia uma piazinha até completar a caeira de tijolo. 10 mileiros, 12 mil. Quando nós saímos de lá, nós vivíamos de roça. O nosso era viver de roça, de agricultura, plantar feijão, milho e mandioca. Aí meu pai, a migração de novo, para a gente melhorar a vida. Aí meu pai veio Arapiraca, conheceu Arapiraca, gostou, aí nós veio para aqui. A impressão, Arapiraca era uma cidade grande, no meu pensamento. E a minha cidade era pequenininha e Arapiraca, no meu pensamento, para hoje, Arapiraca só ia até o Texaco, aí a Praça das Cacimbas, o posto da Rua 15, lá embaixo, o posto Bananeira, que não existia, mais ou menos ali, daqui da Rua São José para cá, a rádio não tinha ainda, a Rua Brasília. E aqui, algumas casas, aqui no Colégio São Francisco, pra cá, do Texaco, e algumas casas, o resto tudo era roça. O que existia era roça, não existia. Aí depois começou o Louro do Feijão, que é a cidade de Arapiraca, era bonita, assim, na minha impressão. Porque pra hoje é diferente, né? Arapiraca, o que tinha de bonito mesmo era a Fonte Luminosa. Era onde eu ia, e as festas de fevereiro, né? Que era no comércio. E a feira que era grande. Na época existia, eu acho que umas 30 e poucas ruas com feira. Feira da batata, feira da banana, feira do fumo, feira da galinha, feira do peixe,
feira de da carne de sol, feira de vários tipos de feira, que cada um tinha sua, não era misturado como hoje, feira você encontra tudo numa banca, era diferente, tá entendendo? Cada um tinha suas divisões. Rapaz, tinha feira, é porque eu não tenho lembrança da rua. Eu sei o que tinha feira. A feira do peixe era aqui. De frente a Manoel André, aqui André é a Caixa Econômica, era feira de carne de sol. Carne de sol, linguiça, era vários tipos de coisa. Aí lá para frente, aí começava a feira de... Eu nem sei dizer mais, tinha feira de feijão, feira de açúcar. Agora eu não... Tinha um mercado, aí depois fizeram o mercado da farinha, já nos anos 70. Foi feito o mercado da farinha. Aí tiraram a feira que tinha da farinha, a feira da farinha que era em rua. Nesse tempo não existia balança, era através de litro. Né? O cara queria um salaminho de farinha, essas coisas. Não existia quilo. Aí foi feito o mercado da farinha e mudaram a feira da farinha para dentro de um mercado coberto, né? Aí já tinha um mercado lá de frente, o mercado velho. Aquela foi assaltada, mas assim, veja só, nos anos 70 houve uma crise no sertão. Para nós aqui, para mim não existiu, nunca existiu crise em Arapiraca, graças a meu bom Deus. Aí existiu lá no sertão, existiu uma crise de seca, aí o povo ficou passando fome, porque você sabe, um ano, dois de seca é meio terrível, né? Aí veio uma multidão e invadiu o mercado. Aí quem invadiu o mercado? Quem não tinha necessidade da farinha. Aí eu fui lá olhar, o povo que invadiram, os coitadinhos que vieram de fora, não pegaram, ficaram juntando naquele pó que ficou no chão. E quem levou essa mercadoria foi gente que não precisava. Depois a polícia andou atrás, perseguindo os caras que levavam saco de farinha. Gente, mais ou menos, levou essa farinha. E os que vieram de fora nunca pegaram um saco de nada. Tá entendendo? Houve a crise, mas eles não pegaram, não pegaram essa mercadoria. Nós não vendíamos na feira, nós vendíamos na feira em Pernambuco. Aqui nós começamos a vender carvão. Agora em Pernambuco nós vendíamos farinha, feijão, nós comprava bode no circo, no sítio, porco. Aí depois nós levava, de bom conselho, eu levava através de animais para Brejão. Eu saía no dia de sábado da tarde, dormia no caminho na casa da minha família, lá no sítio Fundão. No outro dia eu chegava em Brejão, com mercadoria nas costas de animais, e lá eu deixava, aí nós já vinha direto, eu e meu irmão, nós já vinha direto com os animais vazios e meu pai ficava lá na feira com a mercadoria. Essa entrada com o carvão, meu pai quando chegou aqui, o dinheiro dele era pouco. O dinheiro que a gente comprou a casa foi comprada por mil cruzeiro a casa. Aí esse mil cruzeiro ficou da outra casa que a gente vendeu em Bom Conselho, ficou 200 cruzeiro. Aí quando ele recebeu esse dinheiro, aí ele comprou de carvão. Aí foi, começou a negociar com carvão, né? Começou a negociar e tal. Aí eu tinha uma carroça de burro, aí comecei a vender carvão na cidade. Não existia fogão na época, a gás. Era tudo no carvão. Aí eu fui desenvolvendo e foi desenvolvendo. Eu sei o que eu vendia, nós vendia muito carvão. Nós vendia, chegava a vender um caminhão de carvão, dois, lá no depósito, né, ali. Aí o meu pai foi em Pernambuco e deixou eu com um pouquinho de carvão vendendo. Quando eu terminei de vender, que ele chegou, eu peguei o dinheiro, olha aqui o dinheiro, o seu dinheiro do carvão que o senhor deixou. Aí ele disse, não, esse dinheiro aí é seu. Esse dinheiro você vai começar a sua vida através
desse carvão, né? Desse dinheiro. Aí eu fui negociar, comprar e vender, fui aumentando. Aí eu sei que eu cheguei a vender 10 caminhão de carvão por semana. Eu vendia nos sítios. Esse sítio ao redor de Arapiraca eu conheço quase todos. Sítio Buqueirão, Novo Rio, Poção, Laranjal, tá entendendo? Mata Limpa, aí Maribone, já ia com caminhão. Eu vendia 8, 10 caminhão de carvão. Eu fui um dos de Arapiraca que vendi mais carvão, eu fui um deles. Ah, de restaurante que vendia, restaurante aqui, só o único que a gente vendia era na churrascaria Potiguar, Bananeira, dizem que ele vendia, mas eu não vinha do sítio, vinha de Santana, vinha do Carié, vinha de Cacimbinha, vinha de Água Dela, vinha do Sergipe, Porto da Folha, vinha de Paulo Afonso lá de Jeremoaba, vinha, deixa eu olhar, de Santa Clara, perto de Buíque, vinha de Najá, vinha vários cantos, eu comprava carvão. A madeira do sertão, todas elas, macatingueira, juá, era pau d'arco não, que não existe no sertão, época, era, não, Claíba, o Bonome, Jurema, Braúna, aí são essas madeiras do sertão, né? Agora, depois, com o tempo, aí começou o Ibama andar lá, que aquilo ali ia se acabar. Aí, nos anos 80, por aí, aí eu deixei já por causa do Ibama, que o Ibama já começava a perseguir, aí eu deixei. Aí, nos anos 80, aí eu fui inventado e trabalhar de predeiro. Aí comecei fazendo alguma coisa em casa e depois eu me tornei um predeiro. A minha primeira obra foi um banheiro aqui atrás de casa. Pra mim ficou bom, né? Que eu usei até agora há pouco tempo, né? Rapaz, o primeiro material de construção aqui foi o Racelém. É aqui na rua 7 de setembro, lá em cima. Hoje é do parece que é Robson, não é Robson. Lá tinha o material de construção. Aí depois foi aparecendo vários materiais, né? Arapiraca foi crescendo, foi expandindo, né? Aí, não, já tinha loja, tinha uma casa de loja aqui do Atonha, que era do... Deixa eu olhar o nome do cara. Era Tonha, aqui onde é aquele Girimum, mais ou menos. Era do pai de Jadiel. A Bandeirante, seu Nivaldo Bandeirante. É, a Bandeirante tinha, existia. Bandeirante. Era, mas não era muito que nem hoje, não. Aí depois fui fazer o banheiro, depois aí começaram a me chamar para trabalhar, né? Eu fui trabalhar, aí fui aprendendo, né? Eu tinha na época... 40, eu não sei dizer, mais ou menos. Já, eu conheci a minha esposa desde pequeno, desde de meus 10 anos de idade. Nós morávamos numa rua só, eu já brincava mais ela e a turma de coleguinhas. Maria das Graças Nunes Tavares. Rapaz, a amizade decidiu através de colegas de brinquedo e através de roça. A gente trabalhava, tinha roça junto, aí cresceu a amizade e ela tinha um namorado dela, mas aí eu era pobre, ela não olhava pra mim. Mas depois que a gente cresceu, aí ela foi, cresceu a amizade da gente, eu e ela. E naquela época o namoro era assim, eu sentava numa cadeira, não era cadeira, sofá, que não existia sofá. Era uma cadeira de madeira que nem um sofá. Aí eu sentava, ela sentava num lado e um menino no meio. Tinha que sentar um menino no meio entre eu e ela. Se eu ia para o cinema,
porque eu gostava muito de cinema na época, cinema e circo. Aí eu ia, mas meu sogro sentava de lado junto com ela e eu sentava do lado do meu sogro. Eu não sentava, nem pegava na mão dela. Não, a gente estava namorando, ele sabia, ele era... A gente era quase família, é um pouco meio família, distante, mas é família. Mas aí, quando eu estava com um ano de namoro, aí eu pedi ela casamento. Agora eu fazia negocinho de madeira, de negócio de milho, eu fazia cancela para botar na lapinha dela, que ela tinha lapinha, cancelinha, um negocinho, negócio de miolo de pé de milho. Conversei com o pai, ele pediu o meu pai para ver, conversar com o meu pai. Se meu pai consentia eu namorar com ela e casar, aí conversaram os dois, aí ele consentiu. Manuel Guadenso, é o pai dela. Flora Nunes, a mãe dela. A mãe dela já não existia mais. Marcada com 2 anos. Quando eu saí de lá, aí eu marquei a data. Eu digo, daqui um ano eu volto para nós casar. Aí o primeiro beijo foi, nós estávamos batendo feijão. Tava batendo feijão, o dedo velho, meu sogro. Aí nós estávamos dentro de casa, aí aconteceu um beijo, aí pronto, aí ficou, nós ficou já definitivo. Apaixonadão. O casamento foi na cidade de Bom Conselho mesmo, lá. É. Teve a festa, assim, só de almoço, que meu sogro não gostava muito de festa. Aí a festa que eu comprei uma carroçada de bebida, na época, para os convidados, né? Mas festa de dança não, meu sogro. Bebida sem gelo era Guaraná, era Coca-Cola, era Crush, era bebida alcoólica não, que ele não gostava. Só bem tranquilo, só refrigerante. Agora refrigerante eu comprei uma carroçada de bebida. Várias grades de bebida. Quando eu casei, aí eu vim morar, eu já estava em Arapiraca, meu pai já morava aqui, já estava com um ano que nós estávamos aqui, ali no ginásio de esporte, que é o ginásio de esporte é no quintal da casa do meu pai. Aí a gente já estava com um ano que estava ali, aí eu voltei para casar. Mas eu ia lá, 2 meses, 3 meses, eu ia lá em Bom Conselho. Eu tinha 20, 22 anos, parece. Eles vieram de carro, agora eu vim numa carroça de burro com 15 dias depois. Eu fui morar, eu ia alugar uma casa lá na Rua Brasília. Só existia a Rua Brasília, tava certo pra eu ir morar lá. Aí meu pai disse, você não vai sair dentro de casa de jeito nenhum. Você só vai sair daqui de casa para sua casa. Aí foi quando eu digo, eita, aí eu passei um ano morando dentro da casa do meu pai, junto com meus irmãos e a minha esposa. Aí depois de um ano, aí eu comecei a fazer uma casa sem ter chão e sem ter nada. Você já viu o cara fazer uma casa desse jeito? Não existe, né? Tem condições de fazer? Não tem. E eu comecei a fazer uma casa. Primeiro eu comprei a Arlinha, forçado, que o rapaz trazia a madeira da mata, dizia, Tony, me compra. Eu dizia, rapaz, eu não tenho chão, como é que eu vou comprar isso aí para fazer uma casa, sem ter chão? Ele disse, mas me compra. Aí eu comprava, botava num cantinho, cobria, ajeitava. Aí depois ele apareceu com telha, caminhoneta de telha. Aí eu me compra, eu disse, mas rapaz, como é que eu vou comprar isso para botar, como? Ele me compra, aí eu comprava e botava num canto lá. Aí parece que era Deus que estava me iluminando, né? Tava iluminando, e era Deus mesmo que estava iluminando. Aí eu fui, apareceu um rapaz, então ele me compra esse chão, que era essa casa vizinha aqui. Me compra o chão lá? Aí eu digo, rapaz, eu não tenho dinheiro. Ele me compra. Aí eu fui, ele disse, você me dá tanto e eu... Te vendo o chão e depois você me paga o resto. Aí eu comprei o chão. Aí eu comprei Nivaldo e Bastiana, eram os dois, mas não tinham filho. Aí eu comprei o chão, aí fui fazer a casa nos anos 70. Aí eu gastei, nos anos 70, eu gastei 1.000 cruzeiros na casa pra fazer. Era quem construiu, eu chamei 2 rapazes, eu já tava negociando, aí não podia. Sebastião.
O nome do predeiro era Sebastião. Era meu conterrâneo mesmo lá de Pernambuco. Não, eu não existia não. Um daqui, quem chegou aqui foi eu. Aqui era uma roça. Eu não sei de quem. Eu sei que as terras eram do finado Antônio. Uma parte era do finado Antônio Miguel. Ainda hoje fica Praça Antônio Caetano de Souza, né? E a outra parte era do finado Azarias Pereira. Era essa parte que eu tô aqui. Já tinha lagoa, só era seco. Não era, não tinha essa água que você cavar e dar na água, não. Era seco, a terra... Aí depois, nos anos 75, aí choveu muito. Aí a água subiu, aí brejou tudo, aí pronto. Aí ficou essa... Tinha uma lareia aqui embaixo. Aqui na aqui na lagoa, onde é aquele campinho de terra, que tem de jogar futebol, ali era a laria. Aí depois foi feita uma laria aqui em cima, aqui de frente do posto de gasolina. Esse buraco aí não existia, ali hoje é um buraco, né? É baixo, né? Ali foi feito tijolo para Arapiraca. Agora era um tijolo que não durava muito, se chovesse muito, desmanchava a casa. Caiu nos anos 75. Caiu muita casa aqui através do tijolo daí. Era só chovendo, passou para 15 dias chovendo, aí caiu meio mundo de casa aí. Aí foi... A igreja caiu. Na época ela caiu uma parede, ainda matou uma pessoa, a igreja nova, né? Aí foi desmanchada e feita aquela lá. Não, não era da minha, não foi da minha época, não. Aí naquela época chegou... Vizinho, rapaz, é que eu tô esquecido. O único vizinho que eu tenho lembrança era o seu Toninho, que é o vizinho que tinha aqui, o vizinho que eu lembro dele. E o seu Luiz, aqui era olaria. Era. É, olaria. Como predeiro, depois nos anos. Nos anos 40, por aí. 40, ou nos anos 80, por aí, eu comecei a trabalhar de predeiro. Aqui era, aqui tinha a rua, mas algumas casas, né? Não era rua fechada como era, não. Era algumas casas. Essa rua São José era algumas casas. Aí na época estava começando a rua Bela Vista. Algumas casas na Arapiraca. Eu tinha uma vilazinha aqui de Você não construiu a vila? É, eu tinha uma vila, 7 quartinhos de aluguel. Esses quartinhos eu fiz, aí morava gente nele, alugava para as pessoas. Teve até uma velha que queria tomar uma das casinhas, que ela morava nessa casa aqui da frente. Ela foi para o juiz para tomar a casa, ela morou mais de 3 anos. Depois de 3 anos, cortaram a aposentadoria dela, aí uma mulher foi e botou na cabeça dela que ela tinha direito à casinha. Aí o juiz disse, me conte, aí eu antes de eu almoçar, eu pegava o almoço dela, mandava a mulher fazer o almoço e levar para ela, fazer para ela, né, que eu morava na casa vizinha. Eu digo, leva o almoço da dona menina, aí ela levava. Aí, remédio eu comprava, ela tinha problema na vista, aí eu comprava remédio e mandava para ela. Aí quando ela foi pro juiz, aí o juiz perguntou, disse, me conte a vida desse rapaz. Aí ela foi e contou a vida, o que eu fazia com ela. Ele disse, olha, a senhora deu uma lição de moral nela e disse, deixa a vida do rapaz, que ele é um rapaz melhor do que seu pai para a senhora. Aí foi onde ela deixou. Aí eu fui e disse, dona fulana, a senhora arruma uma casinha que eu pago o aluguel, que eu vou consertar essa casinha, e eu pago o aluguel e a senhora vai morar lá. Quando eu ajeitar, a senhora volta pra cá. Aí assim eu fiz, ela foi fazer, né? Aí ela caçou, não arrumou, aí eu arrumei um carroceiro, fui procurar uma casa. Procurei uma casa, encontrei, apaguei o aluguel, 2 meses de aluguel, chamei um carroceiro, levei ela lá e deixei ela lá e até hoje nunca mais eu vi essa mulher. Na época que a gente chegou, a gente botou uma roça de fumo lá no Mundo Novo, perto de Folha Miúda.
mas não deu certo. A gente não sabia trabalhar com fumo, não deu certo. Peguei, na época que eu cheguei aqui, eu fui trabalhar num salão de fumo. Trabalhei uma semana para ganhar o dinheiro para ir para o cinema, que eu não tinha. Eu tinha uma carroça de burro para trabalhar. Aí a burra chegou estupiada. Eu passei um dia de viagem de Bom Conselho para aqui, na burra. Aí a burra passou uma semana arriada, deitada. Aí eu, para ganhar o dinheiro do cinema, eu fui trabalhar no salão de fumo. Aí trabalhei só uma semana, não aguentei. Eu me bebedava e aquele oco no estômago. Aí eu não aguentei. Aí eu disse, não dá para mim. Aí, na época, rapaz, eu não sei dizer de quem era o salão. Eu sei que era do povo da Bahia. Era o gerente desse salão de fumo, era seu Adolfo. Era quem dominava vários salões de fumo de Arapiraca. Esse salão que eu trabalhei era nessa rua, beirando a linha do trem. Eu não sei o dono do salão. Hoje é a De Pascoal, né? Aquele salão, né? Era ali. O Coringa, na época que eu cheguei aqui, era onde era o BGE. Tá entendendo? O Coringa, na época, era onde era o IBGE, você sabe, na rua Libau Lima, né? O dono do Coringa era seu Eliso Borges. Aí depois seu Eliso vendeu o Coringa, vendeu para os Alexandre. Aí foi montado lá na beira da linha, onde era aquele salão lá do Coringa, atrás do Campo do Asa. Era perto, né? Era na mesma linha, né? Aí de lá o Coringa foi, montou lá, cada cidade foi aumentando, né? Aí foi feito lá onde é hoje, que a água do Coringa aí derramava pra cá. Eles jogavam a água fedorenta de milho, aí despejava aqui na lagoa, era um fedor danado. Aí por causa disso eu acho que foi transferido o Coringa lá para o... Era muita gente trabalhando. Nós trabalhávamos enfardando os fumos para ir para um... Eu não sei se ia para Souza Cruz, para separar a bucha, que era bucha, né? A bucha já pronta para fazer a manoca, para ir para outros países, para ir para fora, né? Para outros países. Aqui era a bucha de fazer o charuto, né? Nesse salão a gente trabalhava silêncio, não trabalhava cantando, não. Não lembro que tinha alguém... Não era destalando, não. Na época, na cidade, aqui em casa mesmo, era uma das casas que foi destalado muito fumo, aqui em casa. Quem deixava era chamar, deixa eu olhar, quem deixava, eu nem sei dizer o nome do rapaz. Tinha eu conhecia, era um nome do homem, eu estou esquecido do nome dele agora. Mas ele deixava fumo aqui. Muita gente deixava fumo aqui para destalar, né? Aí eu tinha as minhas meninas já, e elas destalavam. E eu comprava a bucha de talo para... Aí eu cheguei a comprar até 1.000 quilos de bucha de talo, botar dentro de casa, mas não, a mulher não aguentou, nem os meninos, aí eu tive que vender rápido. Eu vendia o Abílio, filho do seu Neném Marciano, o Pedinho, Neném Marciano. É, eu vendia predeiro, eu comprava máquina de costura, eu comprava... litro, garrafa e vendia. Tudo, várias coisas eu comprava e vendia. Minha vida sempre foi assim. Eu e meu pai, a gente comprava bode e porco lá no sítio e vendia, né? Aqui houve 12 filhos. O primeiro foi o Carlinho, Carlos Antônio Tavares. O segundo foi a Cátia. Terceiro foi a Cláudia, né? Depois foi a Clédivânia, Claudênia, a Vânia, de Carlos, Kaita, Clinde, Clédijane, Catarina, Flora, Joana e Kermes. A maioria foi parteira e outros já foi no hospital Nossa Senhora de Fátima e no hospital regional. O último foi no... O Kermes foi no regional. Nasceu já às pressas, porque ele estava em pé. Foi no hospital Dr. Carilla, o regional. O Kermes, era o nome dele, era para ser Kennedy.
Aí a mãe não quis, aí botou Kermes. Por causa do Kennedy, porque o Kennedy foi um presidente que levou muita coisa. Eu, assim, o pouco que eu estudei, mas eu tenho noção, né? Ele levava muita coisa na época dos Estados Unidos e trazia para Bom Conselho. Eu tinha vontade de ir para o Exército, mas aí não deu tempo, por causa que eu estava namorando e pensando em me casar, né? Mas eu me alistei no tiro de guerra daqui. Tiro de guerra, Rua Paulo Afonso. Aí depois começou a chamar. Já quando eu cheguei na época, já tinha na Rua Paulo Afonso, já existia umas 5 casas, mais ou menos. E já existia o Colégio Manuel Lúcio. E já existia a rua Primavera, o nome. Mas ela só tinha, não tinha 20 casas. Aí depois ela foi expandindo. A Arapiraca foi expandindo. Eu conheci a Arapiraca todinha, hoje eu não conheço mais. Na época, para assistir a Copa do Mundo de 70, nós assistimos num rádio. ABC Voz de Ouro da minha mãe. Aí nós botamos o rádio em cima numa pinha de carvão, assim, aí ficamos assistindo o rádio e tomando um negocinho, né? 201. Everaldo entregando na direção de Gerson. Penetra Gerson, jogou na área para Pelé, penetrou, cabeceou para Jair, dominou. É gol! Gol do Brasil! Jairzinho, terceiro gol do Brasil! Brasil para o tricampeonato, é a vitória da raça, da fibra, da garra, do coração, é a vitória de 90 milhões de homens, esse imenso e querido Brasil. Aí, quando o Brasil fez um gol, aí soltaram uma bomba, aí quebrou o rádio da minha mãe, e aí... quebrou o rádio da minha mãe, que era a coisa que ela assistia. A Praça Marca era bonita. Muita moça passeando na praça. Naquela época, as moças ficavam passeando através de... Moça e rapaz, através de arrumar namorado, né? Essas coisas, né? Você sabe, moça e rapaz. Aí ficava passeando na praça, arrodeando. Os carros também ficavam arrodeando pelo Bradesco. Ia lá, que naquela época tinha o quê? Arapiraca talvez tivesse 10 carros pequenos, talvez, eu não sei. Ah, agora cinema, eu quase todo dia ia pro cinema. Quando eu tava com dinheiro, ia pro cinema. Esses filmes de Kung Fu eu assisti quase todos. Eu lembro do cinema Triunfo e... Trianon. E o outro cinema que tinha vizinho, o Triunfo, eu fui poucas vezes. Eu não sei o nome dele. Eu gostava de Karatê e Bang Bang, filme de Apache, que era filme de índio, né? É o filme que eu gostava. O nome dos filmes eu assisti muito, o filme Dez Mandamentos, Rei do Rei, B.U., Eu Cid, aqueles filmes Bruce Lee, A Volta de Bruce Lee, aí esses filmes aí. Minha esposa estava lá. Nós namorando de por carta. Toda semana eu tinha um rapaz que levava a carta, um padre meu que levava a carta para lá e ele trazia a carta para cá toda segunda. Eu sabia ler, eu sabia escrever. Agora, às vezes, eu fazia palavras erradas. O divertimento que eu gostava era o jogo do Asa. Eu ia... Quase toda semana eu ia pro jogo do Asa. Rapaz, o jogo que mais marcou, só o jogo do campeão. Que a Asa nunca tinha sido campeão. Aí fui campeão na época, aí eu achei muito bom. Mas eu fui vários jogos eu achava bom. Na arquibancada do lado, daqui para lá, o lado esquerdo. Na primeira banca de baixo, eu ficava porque eu tinha medo de briga. Que a primeira banca, que pegasse uma briga, eu já saía.
já estava já na hora de correr. Vários times, CSA, CRB, dava confusão, mas eu nunca topei uma confusão. Não, nunca mais. O último time que eu fui, eu parece que fui o Santa Cruz. Mas a minha menina, mas a Catarina, parece que foi o último jogo que eu fui. Agora, eu já fui, já tinha uma arquibancada de lá de cá de cimento. Aquela primeira, né, já tinha. Eu não fui mais. Gostei muito do Asa. Gostei muito do Asa e o Asa foi campeão 3 ou 4 vezes. CSA e CRB foi campeão várias vezes. Mas não era... Ali era tomada a partida. A última partida, eu estava assistindo uma partida com o Asa ser campeão lá em Paulo Afonso. Eu estava marcando um bingo lá em Paulo Afonso na época. Aí o Asa campeão, já era campeão de natureza pelo raio. Daí 55 minutos o Asa jogou 55 minutos, o juiz deu para poder o CRB ser campeão. Eu nunca vi um jogo desse, não existe dessa natureza. Vou à missa, eu vou toda semana, eu vou à missa. Todo dia eu vou levar comida a minha menina lá na cidade, lá no banco, e eu entro na igreja e rezo meu Pai Nosso. E aqui é sempre a igreja velha, e a igreja São José, a igreja nova. A igreja nova eu frequentei pouco, agora eu vou mais à igreja São José. Agora com missa eu ia com missa. Quem falasse, naquela época o povo gostava mais de quem falava bem. Ninguém entendia muito de política. Entendia assim, quem falava bem, fulano falava bem, seu Ismael Pereira. Era um poeta. Ismael Pereira é um dos poetas de Arapiraca, só tem ele mesmo e mais ninguém. E fui com missa de Colo de Melo, no lago da... Lá de frente à Igreja Nova, deixa eu olhar, na Praça da Prefeitura. Era o lugar que eu ia de começo. Tinha começo aqui também, um começozinho pequeno. Ah, naquele corre-corre, a minha menina estava com uma banca de cachorro quente, aí ela, na carreira que tinha, derrubaram os cachorros quentes dela todinha, aí eu não estava no começo. Agora eu sei de dizer, e de vez em quando havia briga no comércio. Tinha até um colega meu, que estava namorando com uma menina. Aí ele, no começo lá no seu Alonso ali, de frente à Igreja Nova, aí houve uns tiros lá pro lado de lá, na Rua do Sol. Aí do jeito que ele estava lá, mais a namorada, que ele é meio deficiente da cabeça, aí ele deixou a namorada e deitou o pelo e veio se embora pra casa. Quando chegou em casa, ficou aí. A cidade é pequena, todo mundo sabia de tudo e a cidade não era tão grande ainda, né? Bicicleta, eu tinha uma bicicleta e andava de bicicleta. A minha primeira bicicleta foi uma 61. Era um quadro só, uma bicicleta. Tinha bicicleta que tinha farolzinho, mas eu não andava de noite, não. Depois eu comprei uma de 2 quadros, bicicleta 61 de 2 quadros. Depois eu comprei uma Caloi, mas eu comprava usada, tá? A minha primeira bicicleta nova que eu comprei onde era a Irapuã, antigamente, um rapaz chamado Beto. Eu comprei uma 99. Rapaz, essa Feira da Troca, ela já andou tanto no mundo que nem Arapiraca já tinha. Quando eu cheguei já tinha a Feira da Troca. Onde era? Essa Feira da Troca era lá no... Ela era ao lado da Igreja Nova. Depois ela passou ali para onde era onde é o depósito de material do Vasselene, do Robson. Depois ela foi para o Ceada. Depois do Ceada ela veio para aqui. Depois daqui ela parece que foi para a beira da lagoa. Da beira da lagoa ela foi para a Feira Fumageira, lá na Fumageira. Depois da Fumageira ela está lá embaixo, lá já perto do cemitério, lá para aquele mundo de lá.
Andou muito essa feira da troca. A primeira delegacia era ali onde é hoje o... aquela... quando você desce no comércio, vem no Banco do Brasil, desce embaixo, tem a praça, né? Tem aqueles quiosquezinhos, né? Ela era ali mais ou menos. Na quina de cá era uma fábrica de cachaça de São João Lula. Aí tinha foto, aí tinha a delegacia de frente à de cima. Aí depois, ao lado da delegacia, tinha o Foto Moisés. Aí mais para baixo, onde desce para ir na rua da faculdade, do lado de cá era a feira do bode, Mata Bode. Tinha a intendência e tinha a feira do bode lá. Rapaz, agora eu já andei. Eu já trabalhei no Pará duas vezes, lá em Altamira. Tenho família em Altamira, não, em Paragomina. Tenho um irmão que mora em Altamira. Nenhum eu tenho vontade de morar. Só Arapiraca mesmo. Para mim só existe Arapiraca. Porque é uma cidade, como eu disse a você agora. Deus mora com nós, conosco aqui. Rapaz, meus filhos, eu não sei nem te dizer como é. Eu desejo eles estarem bem de vida daqui a 10 anos, né? Pelo que eu passo aí para eles e passo, quando os filhos começaram a se entender de gente, trabalhar, eu digo, olha, sempre eu disse a eles, e eles sabem, 10 centavos que você vê num canto lá, deixe lá que não serve para nós. É o que eu passo para eles, passei para eles quando eles começaram a trabalhar. Eu sempre digo a eles que só o caminho certo é esse. Amizade, certa amizade com certa gente não dá para mim. E a amizade com qualquer uma pessoa, a gente tem que ter amizade. Agora, menos você tá andando junto com aquela pessoa que é errado, né? Aí não pode, eu acho que... netos, eu acho que eu tenho, parece que é 32 netos e bisneto parece que é 22. Eles sempre vêm aqui, quando eles vêm a gente conversa, tem a festa. A família da gente é tudo, né? Você sem família, você fica uma pessoa neutra, né? Sem família, você vai fazer o quê? Né? Porque você não tem família, aí você tem um... só você e uma mulher, ou não tem mulher, você é um... fica vagando aí na terra, não é isso? Eu espero eles se comportarem assim, eles não brigarem por alguma coisa que tiver aí, ficar... eu acho que eles vão se comportar, vão se entender. Eu acho assim, pelo meu... eu mesmo assim, quando eu lembro dos meus parentes, eu mando celebrar a missa, né? Né? Meu pai, eu gosto, foi uma coisa que eu sempre gostei, sempre eu gosto do meu pai, foi uma pessoa que eu me entendi muito com o meu pai. Foi uma pessoa que eu muito me entendi, foi meu pai. Aí é o que a gente espera, ele mandar celebrar a missa, se quiserem mandar, se não quiser, aí eu vou fazer o quê? É, lembrar eles, vão lembrar dos conceitos que eu disse a eles, o que eu fiz com eles. Minha mãe morreu rezando, lá no Hospital Chama. Ela adoeceu com uma falta de ar, ela tinha 84 anos. Aí ela deu uma falta de ar nela e nós levou lá pro Chama. Dois dias ela voltou para casa, boa. Depois de uns dois dias ela voltou de novo. Aí ficou internada lá e tava o médico, ela estava no TI, aí o médico estava ao lado dela. Aí ela botou a mão no braço do médico, doutor, para aí. Aí rezou, disse, pronto, doutor, minha missão está cumprida. Aí, e o meu pai, ele estava com um problema de uma dorzinha, ele disse que era no rim, né? Aí fez um chá de quebra-pedra com gengibre e tomou junto com o diclofenac, que morreu na hora.
A porta do quarto dele não dava muito, deve dar uns 2 metros para a porta da minha menina. Aí ele bateu na porta dela e disse, quando o meu genro abriu, aí disse, o que é, Suzé? Ele disse, estou morrendo. Aí levaram ele para a emergência e quando eu fui lá à noite, que era a hora que a gente podia entrar, ele estava roxo que nem preto assim, ficou todo preto. Aí eu pergunto, o médico disse, olha, eu já apliquei não sei quanto soro nele e ele não está reagindo. Quando a gente voltou em casa, aí o doutor operou ele, aí pocou todos os órgãos dele. Foi enterrado lá naquele cemitério São Francisco. São Francisco. Só de viajar. Se eu pudesse viajar, eu só vivia viajando. Ah, só a minha família lá no Pará, em São Paulo, eu tenho família em São Paulo, muita. Eu tenho família lá no interior de São Paulo, lá em Aguaí. E andar por aí, conhecer, eu gosto mais de conhecer mato. Eu amo a natureza. Já plantei muita árvore, dando no povo. O Ibama já veio aqui atrás da minha casa para fazer um filme comigo sobre ave. Eu tenho ave na Serra da Palmeira, tenho ave no Mato Grosso, tenho ave em Pindorama. O prefeito de Itaipura mandou pedir ave, eu mandei. Um bom conselho, tenho ave em Pindorama. Eu planto e dou. Ah, fora daqui, tem uma ave plantada no bosque. Aí eu tenho ave aí no bosque, na região de Arapiraca, talvez nem tenha, sicupira. Ela está nessa parte aqui, onde tem essa lanchonete aí do lado de lá, tem 3 aves juntas, tem 2 sicupiras e uma pequenininha, que é oitizeiro. Ela é pequena, tá 2 grandes, quem passar lá vê. Uma grande de um lado e outra do outro, e uma baixinha. É, oitizeira baixinha. E tenho 2 genipapos. E na outra parte de baixo eu tenho dessas árvores que plantam fora nas ruas que eu dou o povo. Todo ano eu plantava 80, 100 árvores e dava o povo para. Eu faço a muda, eu pego a semente, fruta. Ambuzeiro, tenho fruta de embuzeiro, mangueira. Quando eu tomava, eu fazia. E eu não falto com raiz em casa. Tomava qual? Eu gostava. De cachaça, eu já tomei quase todo tipo de cachaça. Agora, minha 4-5 doses, eu já estava dozinha. Não é copo, dozinha. Eu gostava de raiz de pau. Até eu gostava de plantar a muda de árvore para dar ao povo. E foi através do Ricardo Nezinho, né, o deputado. Ele veio aqui, me convidou, né. Dia de topo. Ah, tá bom, né. Tá. O que eu sei, o que eu souber de Arapiraca, você pode perguntar que eu vou lhe falando. Rapaz, eu tenho medo de gente brabo, porque brabeza não é comigo, eu nunca fui brabo e não gosto de gente brabo, porque gente brabo, o resultado é caixão, né? A morte todo mundo tem medo da morte, ninguém quer morrer, é isso? Você é novo, você só pensa no seu futuro. Morrer nada. Ninguém se programa para morrer. Eu agradeço a minha família, meus netos, ao Ricardo Nezinho, que é um que... Eu agradeço a todos e desejo saúde para todos. A mensagem é que eles vejam o que eu estou falando hoje, daqui a 100 anos eles possam ouvir e dizer, esse era o meu... Escanchavu. Um beijão para todos, a família,
para minha esposa, para minha filha, para meus filhos, para meus netos e para todas as pessoas que estão me ouvindo. Um abração. Tchau.